Eso, o pai era o mais pequeno da sala. Eu sou Rami. Ah, já tá bom, vai, tchau, o teu vizinho. Vamos lá, cheio de morango, vai pra mim. E a campanha é pra mim. Valeu, pessoal. Agora vamos comer. Vai, bora. Já, vamos. Começou a ver. Quem tá com a mulher? Ele tá bem falando. Pedro, eu vou ver essa. Nós somos o sétimo veio do que animadinho. Nós somos o sétimo veio. Nós somos.